Cumprimento a todos os irmãos com a paz bendita do Senhor Jesus Cristo. O meu tema será namoro ruim, casamento fracassado. Tomarei como base o livro do profeta Amós, capítulo 3, versículo 3. Andarão dois juntos se não houver entre eles acordo? O namoro é um ensaio. Um namoro bom sinaliza um casamento feliz. Um namoro turbulento aponta para um casamento desastroso. Fechar os olhos a essas evidências é insensatez. Os jovens devem estar atentos, pois quebrar esses princípios e ignorar as placas de sinalização do caminho é fazer uma viagem rumo ao desastre. Para ser bom, o namoro precisa seguir alguns parâmetros. Primeiro, a pessoa com quem você pretende namorar precisa ter caráter e boa formação moral e ser alguém íntegro, honesto e verdadeiro. Segundo, o namoro precisa ter a aprovação dos pais. A autoridade que os pais exercem sobre os filhos é delegada pelo próprio Deus. Rejeitar essa autoridade é conspirar contra a própria autoridade de Deus. Terceiro, a pessoa com quem se vai namorar precisa ter uma boa estrutura familiar. Famílias desestruturadas geram pessoas desestruturadas. Quarto, a pessoa deve ser comprometida com o trabalho. Cabeça cheia de sonhos e mãos vazias de trabalho não edificam nada. Quinto, a pessoa precisa ter bons relacionamentos e ser amável no trato. Sexto, deve ser uma pessoa emocionalmente estável. Um indivíduo destemperado emocionalmente é um desastre. Sétimo, deve ser alguém que respeita você. Onde falta o respeito, não há amor. Oitavo, a pessoa precisa ser carinhosa com você. O amor é benigno. Nono, deve ser alguém que saiba lidar com tensões. Décimo, deve ser uma pessoa convertida a Cristo. Tenham um bom dia sob os olhos atentos do Deus Todo-Poderoso. Casamento, oh, que é o bom marido.
santa doutrina. E só andar em guiados por tua mão divina, aos noivos da proteção, concedendo teu amor. Espera.